catch him, Mr. Officer. Never gonna catch me, you're never gonna catch me. No, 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 no. You are gonna waste your time. You are gonna waste your time. Mistake for Malaga.
is my witness. Never had it so good. Jumping into love, fires into dry wood. Started up as nothing, now it's gold, and it's all on you. For Bale. Bale slaps it home. One man wrecking for this. Good ball. Gareth Bale. Easy for Bale. Easy for Real Madrid. Esse foi o vídeo, galera, espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei aqui embaixo, que isso me ajuda demais. Comente mostrando a sua opinião e se inscreva no canal e curta a minha fanpage para não perder os próximos vídeos. É isso, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado, até a próxima. Valeu.